de hoje é Roblox Mega Hide and Seek. E a gente vai jogar o esconde-esconde maneiro, né, amiguinhas? Sim, e a infecção, né? O modo sim. Agora o mapa vai ser escola. Beleza? É. Sala. Vai ser sala, amiguinha. Não faça bagunça, amiguinhos. Eu sou professor, hein? Cuidado com os zumbis. Será que dá pra entrar nesse livro? Que livro? Aqui uma borracha. Certo. Eu não acredito que a gente ficou dentro de uma gaveta. Exatamente, dentro de uma gaveta. Amiguinha, quer que eu te mostre um segredo? Tá. Vem cá. Eu tenho medo dos seus segredos. Você é muito trapaceiro. Tá vendo isso aqui, amiguinha? Sim. Tchau. Tô aqui, amiguinha, na caixa. Agora, amiguinha... Ah, caí! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus do céu! Ai, amiguinha... Oi! Vem me salvar! Eu vou te salvar, não. Vou deixar você aí. Ó, amiguinha, tenha piedade. Piedade? Você me largou só? Eu sei lá onde você tá. Eu estou aqui no computador. Eu não tô de olho em você não, amiguinha, que é o meu olho. Não tô de olho da amiguinha, não. E você está onde? Tô aqui, de junto com um caminhão na janela. Caminhão não, de um canhão. É, tem um amiguinha! Eu caí. Você propôs um desafio. Você tem que ser um zumbi, amiguinha. Vai querer? Eu você não. Pula, você vai pular, né, amiguinha? Ai, um zumbi! Sai! Sai de perto de mim! Ai, socorro! Não! Alguém salva a amiguinha antes que ela vire um fantasma? Ah, já me contaminou! Vou atrás de você. Primeiro vou atrás dessa menina aqui, que ela tá aqui escondidinha, achando que ninguém ia pegar ela. Tem uma menina paratona no meio do mapa, mano. Agora vamos contaminar todo mundo! É guerra de zumbis! Cadê você? Cadê você? Tá escondida onde? Diga aí onde você está pra te salvar. Na janela. Tô aqui dançando, amiguinha. Tô aqui dançando. Gente, de zumbi eu ando tão esquisita. É um zumbi, né? Claro que o modo vai ser meio esquisitinho, né, amiguinha? Né? Cadê Ai, você? Tô aqui na janela com o canhão. Não. Ah, não, amiguinha. Vai infectar a pobre menina, amiguinha. Já infectei. Pobrezinha. Amiguinha nunca vai me pegar. Bem, nunca eu posso estar errado. Infectei outra. Amiguinha, que tal você cancelar esse modo zumbi? Sabe? Te vendo! Você não vai me pegar, menina. Vou te pegar sim. Como? Me espere pra ver. Tchau, amiguinha! Tô vazando! Tô vazando, amiguinha. Por favor, amiguinha. Você tava zoando por aí. Dois, um! Último momento, eu consegui. Eu ia tentar fazer o seguinte. Eu ia tentar dar um olé na amiguinha e cair fora, ela ia subir. Aí, ela tem subido à toa. Tá, bora ver o modo agora, né, amiguinha? Vamos ver. Ah, normal. Cabine, amiguinha. Onde vai se esconder na cabine? Na tomada? Eu vou me esconder na tomada. Se tiver um espaço na tomada... Você vai se esconder... Não quero ser procurador. Passe direto. Não, eu pensava que a amiguinha aqui ia ser, só que ela falou. Um monte de menina passando. E são quantos, quantos procuradores? Ainda bem, só um. Fica parada. Fica parada. Fica parada. Ah, vai subir na minha cabeça. Amiguinha. Oi. Ó, fica parada. Eu estou de olho em você. Eita, olhão. Gostei do olho, gente. Gostei, gostei. Amiguinha, agora o procurador ali querendo te pegar, amiguinha. Então eu já tô vazando. Eu já vazei. Eu vou escolher, eu vou seguir você, vou dedurar. Não. Vou, não, amiguinha. Amiguinha, eu vou propor um desafio. Eita, amiga, subi ali, passo direto. Amiga, eu vou propor um desafio. Vai ter que ser pega. Não, esse desafio eu não quero. Quem ser pego primeiro ganha. Não, quem ser pego, pego primeiro perde. Não é ganha não, porque é só assim você vai lá e consegue. Oxi. Então vamos lá, amiga. Quem ser quitado primeiro... Não, quem ser pego primeiro... Perde. Perde. Começou! Ah!
corre, corre. Você usar esse super pulo aqui e corre, pessoal. Corre, corre, corre. Vou usar o teleportador. Falou e fui, amiga. Tô vazando. Tchau, tchau. Falou e fui. Tô pulando aqui no sofá. E eu vejo no chat se ele foi pego ou não. Ah, não, amiga. É muito trapaceira. Gente, eu estou com medo. Já tô escondida, amiguinha. Você? Eu ainda não. Tô aqui, né? Nossa, ó, louca, olha esse lugar que eu tô. Mano, ninguém vai me pegar. Pera. Será que ninguém vai pegar? Bem, ninguém, eu posso estar errado, mas alguém por aí. Mas, amiguinho, um procurador pra me achar nesse lugar é impossível, amiguinho. Por quê? Tipo, pegar eu pode ser um pouquinho difícil. Ai, não! Amiguinha! Ô, amiguinha, cadê você? Cai fora daqui. Amiguinho. Ai! Que foi isso? Canhão. Não gostei daquele canhão. Me jogou longe. Ai, nossa! Morri! Morreu já. Amiguinho já foi de base, pessoal. Gente, perdi. GG! GGzaço, né, amiguinha? É. GGzaço. A amiguinha perdeu, pessoal. A amiguinha, infelizmente, perdeu e eu ganhei. Acho que eu também perdi, ó. Nossa, tem um teleportador atrás da almofada de dormir. Aqui tem um relógio. Vou desenhar um fantasma aqui pra dizer que a amiguinha era um fantasma. Sou um fantasma mesmo. Pronto, virei o fantasma. Você tá lá embaixo, né, amiga? Você tá e o fantasma? Aqui, perto de você. Faz o que o fantasma? Aperta F. Aí vai aparecer um monte de imagem pra você colocar. Aí você coloca, me dá um sinal que você tá por aqui me assombrando. Me dá um sinal. Tá, um coração? Pode ser. Amiguinha tá me assombrando! Eu vi alguma coisa aqui! Coração pra você. Dei um coração pra você. Entendi. Agora vou te dar uma carinha. Carinha é essa? Felicidade? É. Eu tô aqui assombrado com esse fantasma aqui, me observando com aquele olho dele. Emojis representados, né, amiguinha? É. Amiguinha, tô vazando. Falou. Vaza! E eu vou atrás de você pra te proteger. Eu protejo um fantasma. Vou dar um olé no amiguinho, ó. Vou dar um olé no amiguinho, eu acho, pessoal. Acho que eu dei um olézinho. Vamos ter certeza? Faça um coração. Não, vai. Faz um coração aí, quero saber. Eu quero saber. Duvido. Cadê, amiguinho? Não recebi não, amiguinho, sinal. Não faz o coração aqui. Então faz qualquer lugar, aí. Eu posso. Ah, não! Ah, não! Olha o Slenderman ali. Eu vou te proteger! Você não quer me... Teleportei! Você não quer minha proteção! Agora eu quero ver a amiguinha me achar. Ai, gente, agora eu fui teleportada pra um lugar estranho. Nossa, pra onde eu fui? Agora a amiguinha nunca mais vai me achar. Eu vou... Meu Deus, esse lugar é impossível! A amiguinha me achar! Muito impossível! Tem um fantasma... Tem um fantasma atrás de você. Você tá aqui junto comigo? Eu estou te expectando. Ah, não, você tá de zoeira. Ah! Ai, ai, ui, minha cabeça! Ai, tá doendo, amiguinha. Ganhei, GG, partida GG. Então, galerinha, eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e tchau! Tchau!